Em primeiro lugar, eu queria dizer que eu estou muito feliz de fazer parte desse novo projeto, um projeto realmente que começa do zero, mas um projeto bem ambicioso, que vai tentar fazer com que o basquete cearense, o basquete do Nordeste, cresça e se desenvolva a nível nacional. Isso é uma coisa muito bacana, né? Que o basquete aqui no Nordeste, infelizmente, não tem uma repercussão muito, muito grande, e esse é um dos grandes objetivos nossos, fazer com que as crianças comecem a jogar, participem ativamente do nosso trabalho. Isso é uma coisa muito bacana. E também, logicamente, que a gente consiga ter resultados bons a nível nacional já na próxima Liga Nacional. Eu fui o jogador que eu participei da Olimpíada de 96, foi a última Olimpíada que a gente conseguiu jogar. Mas o meu sentimento como jogador e analisando tudo que vem acontecendo no basquete mundial, a minha sensação é de que essa equipe tem uma chance muito grande de sucesso, né? Eu acho que são jogadores que atingiram um nível internacional, um nível de técnico muito bom a nível internacional. Jogadores jogam na NBA, jogam na Europa. Isso é muito importante para que eles se sintam à vontade dentro de uma competição importante como é a Olimpíada, coisas que nós não tínhamos na época. E isso eu acho que é um fator importantíssimo para eles conseguirem um bom resultado. E eu acredito muito, dependendo do momento do campeonato, que a seleção brasileira possa até vir com uma medalha. Eu acho que está acontecendo, eu acho que realmente está acontecendo um momento de renovação em todos os sentidos. Eu acho que o basquete conseguiu uma coisa muito importante, que era uma falha enorme que o basquete brasileiro tinha, que é a falta de estrutura, a falta de organização. E isso o basquete brasileiro está fazendo agora de uma forma muito legal. Os clubes se organizaram, os clubes montaram essa unidade muito forte, que é a Liga Nacional de Basquete. E a partir daí os campeonatos estão sendo mais equilibrados, mais fortes. O nível de treinamento está sendo cada vez melhor, os técnicos estão cada vez mais com mais intensidade e se aprimorando cada vez mais. Eu acho que se a gente conseguir, como eu te falei, um bom resultado a nível internacional e que o nosso campeonato interno seja um campeonato bem equilibrado, a chance de mais visibilidade, maiores patrocinadores entrando no esporte é muito maior. Então eu estou vendo esse momento do esporte, do basquete nacional, um momento muito especial que a gente não pode deixar passar.